O presidente do grupo FCA da América Latina, Antônio Filosa, confirmou que lançará dois modelos de SUVs da até 2021. Até aí, tudo bem. Esta notícia já havíamos divulgado aqui no canal. Mas a grande novidade é que ambos os modelos utilizarão os novos motores turbo 1.0 e 1.3 Firefly, com injeção direta de combustível, e serão produzidos em Betim, Minas Gerais. Isto já desconfiávamos, mas o que nos surpreendeu é que os novos motores serão acoplados a uma caixa de câmbio do tipo CVT. Só não sabemos se esta nova caixa de câmbio do tipo CVT será produzida nacionalmente ou virá importada. De qualquer forma, é um salto tecnológico importante que a Fiat dará no conjunto mecânico dos seus futuros SUVs. Segundo o presidente da FCA da América Latina, serão dois modelos, cada um com segmento específico. O segundo SUV é baseado no conceito Fastback apresentado no Salão do Automóvel de São Paulo em 2018. Ambos os modelos usarão a plataforma MP1 do Fiat Argo. Um será o SUV compacto convencional e o outro um coupé. Novo Chevrolet Onix Sedan 2020 começará a ser vendido em outubro. O modelo deverá ser lançado na segunda semana de setembro. Chegará nas concessionárias para venda somente em outubro para o público final. O modelo Sedan 2020 chegará nas versões LT e Premier, sempre equipada com motor 1.0 turbo e câmbio automático de 6 velocidades. A marca estuda também uma versão manual com 6 velocidades. O modelo terá uma potência de cerca de 125 cavalos e torque de 19 kgfm. Tudo indica que o modelo hatch também terá suas vendas iniciadas no último trimestre. No início das vendas, o modelo hatch estará disponível somente com a motorização 1.0 Turbo Flex e no lançamento serão ofertadas as versões LT, Premier e a esportiva RS. O modelo hatch se chama Onix Plus, pois o Onix atual continuará a ser vendido. A versão atual do modelo continuará em produção, deixando de ser fabricada em Gravataí, Rio Grande do Sul, e será produzido em São Caetano do Sul, São Paulo. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva, ative as notificações e deixe o seu like.